Alan, a gente tem três turmas aqui, juntas aqui. Então, tem uma turma de quarto módulo, que já está se formando, com alguns alunos. Tem uma turma de segundo módulo. E temos uma turma do Itinerários, que está começando agora, começou no meio do ano, que é um curso que é paralelo com o ensino médio. Tá? Então, tem três turmas aí. Alguns, como eu falei, já são formandos, outros estão no meio do curso e outros estão começando o curso. Tá? Então, fica bem à vontade para falar da tua experiência. A gente não teve muito tempo, né, Alan, para conversar, mas a ideia é que tu fale um pouco da tua trajetória acadêmica e da tua experiência profissional. Eu sei que tu já trabalhou em algumas empresas, né? Então tu pode falar para a gente aí Já. o que que tu aprendeu, o que que vem pela frente aí para eles ir se preparando e ficarem melhores preparados aí para os desafios que eles vão enfrentar pela frente. Então tu pode ajudar eles nesse sentido, tá? Fica à vontade aí, Alan. Tá, a turma do professor Elias, né? Já falou ali o professor Elias. Elias, fica à vontade em fazer pergunta também. E também tem a turma do professor Eduardo. Eduardo, fica à vontade aí para interagir aí também, tá? Não, beleza. Cara, bacana aí que tem aí de todas as turmas, né? Tanto na mais inicial aí até quem já tá saindo, né? Tá começando já entrar no mercado de trabalho. Acho que daí vai poder ter alguns insights aí bem legal para como começar isso daí. Para mim também é novo esse formato, nunca participei de uma live, então para mim tá a minha primeira vez, um pouco nervoso. Mas, cara, deixa eu ver por onde começar. Então, eu sou o Alan, tenho 23 anos aí, fiz o curso técnico aí, que nem vocês, esse mesmo curso, acredito. Não sei se teve muitas mudanças aí desde que eu fiz. E desde aí do curso, eu acho que desde a saída dele, até no ensino médio mesmo, que eu terminei ele no segundo ano, no terceiro ano eu já comecei a trabalhar, então já são 6 anos aí de carreira trabalhando com software. E acho que do curso, o curso, assim, pelo menos para mim, foi sensacional, né? É um curso que dá uma ótima base aí. Tem professores aí que com muito conhecimento, muita bagagem, que podem auxiliar vocês em, acho que em qualquer coisa que vocês queiram se aventurar, né? Seja em qualquer linguagem, qualquer plataforma, seja para infraestrutura, seja para área de negócios. Então, acho isso bem bacana. E é um suporte que eu lembro que eu tive muito, muito forte. Que nem no. Eu saí do curso, eu acho que no terceiro ano, ia até a FIP, acho que era a FIP do colégio, e até o Sr. Marcelo aí, ele me deu uma ajuda, né, de como começar no Android. Eu lembro que ele até se dispôs aí num tempo livre, acho que era um sábado, que a gente se encontrou lá no próprio Campus Zoom, e aí ele me deu ali a base de como fazer meu setup de computador, como preparar meu ambiente para poder desenvolver. Na época não tinha Android Studio, era no Eclipse mesmo, era Java bem raiz. E aí por isso que eu digo que os professores são muito parceiros, né, para qualquer enteada que vocês quiserem fazer. E aí ali eu consegui ter minha primeira base, que foi com Android, né, além de tudo que eu já tinha aprendido no curso. E aí até foi em função disso que eu consegui meu primeiro emprego depois na programação, Android, mobile. É algo que hoje ainda tu encontra uma deficiência muito grande de profissionais, então é sempre importante tu olhar o que o mercado está buscando, né? E na época o mobile era algo muito forte, então com esse apoio do Sr. Marcelo eu consegui ter o início. E ir para casa também, baixar a cabeça, fazer alguns aplicativos, ele deu a base, que nem eu disse, mas ir para casa, tentar fazer uma calculadora, tentar pegar um input, concatenar com alguma coisa, uma conexão com o banco, começar a tornar um pouco mais complexa a brincadeira. Aí eu consegui o meu primeiro emprego, né, que foi com desenvolvimento mobile mesmo, Android nativo, e isso foi no terceiro ano. Então eu estudava ainda de ensino médio de manhã, e à tarde então eu atuava como desenvolvedor. Aí nessa empresa aí, eu atuei nela por 1 ano e meio, se não me engano, e do desenvolvimento mobile eu fui até o desenvolvimento web. É aquele negócio de tu tá sempre, né, buscando ali poder atuar também em outros segmentos, é legal tu ter várias skills. Então acabou tendo a oportunidade de eu ir para o back-end, no caso da empresa do desenvolvimento web, e aí também era uma plataforma em Java que a gente fez. E aí foi ali que eu tive essa introdução, então, no mundo mais web, né? Mais web service, poder começar também. A gente usava, não era nem a AWS, a gente usava hospedado em algum lugar, né? Era uma VM, então era bem. Não era uma empresa muito grande, era uma empresa pequena,
mas foi nessa primeira empresa que eu tive esse contato então com mobile, Android e desenvolvimento web Java. Dali eu fui para uma segunda empresa, que era a Digital Desk, aqui de Boti, próximo da região. E uma das primeiras coisas, eu voltei para o mobile, aí eu voltei para o desenvolvimento Java, porque ali a ideia era fazer um aplicativo que conseguisse ler placas, né? Eles trabalham, tem uma plataforma de toda ponta a ponta, assim, da placa, desde a fabricação até o emplacamento. Então eles queriam desenvolver um software que fosse capaz de ler a placa e aí liberar um lacre, né, a partir do reconhecimento dessa placa, de ter essa confirmação. Então nessa segunda empresa eu trabalhei, então foi um pouquinho mais forte, já tinha um projeto base, mas foi trabalhar com rede neural, foi trabalhar com reconhecimento de imagem. E aí também é sempre dá peitaço, porque eu não sabia como fazer, mas eu falei, cara, eu acho que é possível, eu acho que a gente consegue desenvolver junto. Não tem experiência, vou precisar de ajuda. Essa questão de tu identificar teus pontos, de tu poder chegar na pessoa e falar, olha, não entendi, tô travado. Então sempre teve alguém ali na Digital Desk que era um nível superior, né, um nível de senioridade a mais, e conseguia me dar esse apoio. E aí foi uma construção muito boa de bagagem profissional aí que eu tive. E é aquilo que eu falo, sempre olhando para o mercado, né? E eu vi que o mercado Java tem muito mercado, é indiscutível que tem muito mercado para Java, foi uma linguagem que se popularizou muito, mas eu comecei a ver que C Sharp estava começando a surgir e eu estava começando a me interessar um pouco mais pela área de C Sharp, e aí eu pedi se eu podia entrar num projeto nessa empresa, né, que era um projeto novo, que estava começando um produto, que era para Carmin, era uma plataforma web daí, em .NET Framework. E aí eu pedi, poxa, eu gosto de mobile, eu estava já num outro, não estava trabalhando com aquele aplicativo de placas, porque já tinha terminado ele, estava trabalhando com Xamarin, que já era uma entrada, mas, cara, eu gosto de C Sharp, eu estou começando a gostar, eu quero ter uma entrada numa plataforma web, né? Eu quero ir para esse mundo mais do back-end. E aí eles conseguiram uma oportunidade ali, então, nesse projeto da Carmin, que era uma plataforma web para eles. Foi um projeto relativamente grande, assim, a gente ficou 3 meses trabalhando nele, 3, 4 meses, e aí foi, pá, para mim foi muito importante, assim, para ter esse início no .NET, né, para ter essa experiência. Depois eu fui para Cispro, eu queria uma empresa um pouco maior, eu queria trabalhar mais perto da capital, e aí eu encontrei a Cispro ali em Canoas. Eles têm um software de gestão de ERP, eles trabalham com uma linguagem mais alto nível, assim, tanto não escrevia código, era um pouco estranho, mas tu trabalhava com fluxogramas, e esse fluxograma depois se ele transformava em código, tem seus ônus e bônus de tu trabalhar com isso, tu acaba pecando um pouco em questões de performance, mais para frente isso o software acaba sentindo, mas tem o bônus dele é que tu consegue entregar algumas coisas mais rápido, assim. Mas tem um lado muito bom, que foi poder ter uma visão mais macro de processo, de como funciona, como tu, para entregar uma tarefa, como é que tu vai fazer. Então, com o fluxograma ali, como tu trabalhava isso diariamente, tem um desenvolvimento maior, assim, nessa questão lógica do que precisa ser feito, condicional, em banco, enfim. Isso deu uma visão muito mais macro de como funcionava o sistema, né? Porque às vezes tu vai trabalhar com código, tu vai muito ali no detalhe, e aquela visão de como um todo funciona, como o cliente acessa, fica às vezes um pouco de lado, né? E depois da Cispro, que era uma empresa muito tradicional, aí foi uma mudança de mundo, assim. Eu acabei entrando numa startup, e aí essa startup, ela era da Tech Park. Inclusive, isso é uma ótima coisa da Fevalha, assim, né? A gente tem esse hub de inovação ali. Não sei se já tiveram a oportunidade de visitar o Hub da Fevale lá, mas ficou bem legal o novo prédio. Acho que agora não vai dar, né? Mas quando tiver a oportunidade, eu acho que seria muito legal aí o pessoal ir lá fazer uma visita. É um network muito legal com o pessoal sempre aberto, carismático para receber. E nessa startup, assim, foi como eu disse, foi uma mudança, né? Porque eu vim de uma empresa muito tradicional, que era a Cispro. E na startup era uma empresa pequena, poucas pessoas, um sonho muito grande.
E aí tu precisava, eles estavam buscando realmente alguém que vestisse a camisa e abraçasse essa ideia junto com eles, né? Porque numa startup tu talvez não tenha tanto recurso, tu tem que jogar mais, é muito mais coração e raça do que realmente tu trabalhar pelo salário no final do mês e os 5 dias da semana. Aí nessa startup, cara, nessa startup assim foi uma mudança de carreira assim. Para mim eu cresci muito. Eu acho que principalmente por essa questão da raça, dele sempre te questionar, né, essa reflexão. A gente tinha uma reflexão muito diária do que a gente está fazendo certo, o que a gente não está fazendo. A gente fazia muitos MVPs, que era a gente fazia pequenos testes, assim, a gente fazia um pequeno software, testava ele, colhia os resultados, analisava, via como se o resultado foi positivo, se foi negativo. Então a gente tinha uma melhoria contínua muito forte. Como eu disse, era uma empresa com poucas pessoas. No início era eu e mais um programador. No início era só eu, a gente trabalhava em Rails, não tinha nada a ver com C Sharp, mas a gente acabou deixando Rails de lado porque tinha uma necessidade muito grande profissional. Rails não é, a gente não é muito fácil tu achar, pelo menos na região aqui, profissional. Então a gente acabou indo para C Sharp, a gente teve que dar essa pivotada aí, e aí a gente mudou a plataforma toda para .NET Core, que daí é a última versão. Se tiverem perguntas aí, podem ir fazendo, né? Bem, bem dinâmico aí. Ah, deixa eu só aproveitar para falar que a nossa aula vai até às 5h10 hoje. Mas quem fizer perguntas, daí vai estar liberado depois da live. Então, façam as perguntas de vocês aí, galera. Senão vou ficar até às 5h10 aí. Mas nem a pau que eu vou ficar até 5h10. No momento que eu achar que não foi preciso ficar. Fica mais, eu já tô. Valeu, Ó, tô saindo. uma pergunta, não sei se é uma pergunta, mas tu falou antes de reconhecimento das imagens das placas ali, né? Que é uma coisa que eu lembro que o professor Eduardo deve saber bastante sobre isso, que até tinha projetos quando a gente estava na graduação de colocar isso aí em funcionamento e como que se usava esses recursos aí. E era uma coisa bem projeto assim lá quando a gente estava na graduação. E hoje em dia é uma coisa bem real assim, né? E bem utilizada em várias situações da área da segurança, né? Da área financeira. Então, coisas que antigamente eram só projetos hoje são realidade. E é legal os alunos saberem disso, porque coisas que estão em fase piloto hoje, esses alunos que estão aqui nos escutando vão ter que trabalhar, né, no futuro. Então, é uma coisa que é legal vocês ficarem antenados, né? Das tecnologias que hoje são só sonhos e imaginações, daqui a uns anos vão ser realidade, e aí vocês, alunos que estão aqui nos escutando, vão ter que abraçar essas tecnologias, que nem o Alan está falando, né? Que parece que cada dia que vem, tem que aprender coisa nova, porque ou por demanda do mercado, ou por falta de profissionais naquela tecnologia, e aí tem que se adaptar com as tecnologias que conseguem dar conta, né? Sim, essa adaptação assim é essencial, é fundamental conseguir se adaptar a uma nova linguagem. Tem um negócio que eu sou, não me engano, era o Sr. Marcelo que falava que isso eu realmente levei para a vida, que era tipo, ah, pode ser bom numa linguagem, por exemplo, tu tem que saber a fundo Java ou sei lá, a fundo C Sharp, e a partir disso tu consegue aplicar ali em diferentes linguagens, né? A adaptação ela fica mais simples, então daqui a pouco tu adquire uma senioridade numa determinada linguagem, ela vai te deixar mais apto a tu assumir um projeto que seja numa outra. Nem Java era algo que eu dominava bastante, né, por já ter feito aplicativo, trabalhado com web service. Então a conversão para C Sharp era muito simples, assim, era tipo, ah, como eu faço tal coisa em Java? E tu ia lá, procurava, tinha referência C Sharp. Algumas melhorias surgem, então isso é algo bem bacana, assim. E que nem eu falou, projetos que tu vê hoje, que daqui a pouco tu vê assim lá fora, ah, o carro que é autônomo, que te faz reconhecimento de imagem na rua, isso é algo que parecia impossível, hoje tu já tem carros que começam a andar com isso. Essa questão de imagem, que eu falei que eu trabalhei, não lembro o ano que eu trabalhei, mas foi. Eu saí do terceiro ano, não. Eu acho que foi um ano e meio depois de ter saído do técnico, então eu também estava começando na faculdade. E era que nem o professor falou ali, era um projeto que a gente tinha achado no GitHub, que eles tinham feito num país da Europa, e ele lia placas da Europa, então tipo, não estava adaptado para placas brasileiras.
Foi, na verdade, trabalhar nessa adaptação para poder fazer o reconhecimento das placas brasileiras, que tem tamanhos, tem referências diferentes. E daí também tem que tentar dar uma otimizada, porque a gente trabalhava num cenário diferente. E também conseguir fazer a leitura, né? Porque a gente sabia que era o padrão antigo, né? Eram essas placas novas, então era três letras e quatro números, se não me engano, que tinha que conseguir reconhecer. Então, essa adaptação de projeto também é bem bacana. E aí tem um gancho também que é o tu ler códigos de outras pessoas, né? Tipo, que nem na empresa que eu trabalho atualmente, que é a Lynx, a gente tem o code review de cada parte de código que a gente faz, de cada commit. Cada commit não, a gente trabalha por branches, né? Mas, enfim, cada código que a gente escreve tem sempre duas pessoas que dão uma revisada. Então, tu revisar código de outras pessoas, tu entrar num projeto e tentar buscar como é que tal funcionalidade funciona por baixo dos panos. É muito importante para tu identificar as características daquele produto, daquela arquitetura, e tu conseguir em cima disso até adquirir mais experiência e quando te mandarem alguma tarefa, tu conseguir desenvolver ela, né? Porque daí tu já identifica padrões ali que tem de código, como é que o pessoal geralmente referencia, padrão de nome de variável, tem projeto que escrevem todo em inglês, tem projeto que é metade português, metade inglês, nome de variável é abreviado, não é. E esses padrões são muito importantes também. Padrão de projeto é algo que vale muito a pena dar uma estudada. Acho que o mercado reconhece bastante. Isso faz uma diferença enorme na hora de uma manutenção. Tu pode até não dar tanta, daqui a pouco, tanta atenção para na hora de tu desenvolver, na hora que o cliente está ali apertando, né? Porque precisa entregar, mas tu manter um padrão, tu vai ter um ganho muito grande depois de algum tempo. O Alan tá falando umas coisas muito importantes sobre conseguir fazer código limpo, né, Alan? E galera, Isso. isso que vocês estão aprendendo hoje é uma coisa básica, que programadores de sucesso escrevem código que todo mundo entende. Porque qualquer programador, esses dias eu ouvi um influente na área falando que qualquer programador escreve um código que funciona, que o computador entende. Mas apenas bons programadores escrevem código que pessoas entendem. Então, tu escrever um código fácil de entender, com variáveis fáceis de interpretar, com os comandos explicados, né? Ou os comandos ou com comentários ou com comandos que são de entendimento fácil, de um fluxo de entendimento fácil, e até para ti mesmo usar teu código depois, porque senão tu vai ficar perdendo tempo fazendo umas coisas que tu já fez, mas tu não sabe como é que tu fez, nem tu lembra onde que tá, nem tu lembra como que funcionou daquela vez, e hoje tu tem que fazer uma coisa muito parecida, mas não consegue, tem que procurar na internet porque É. não lembra como é que fez. É mais ou menos isso nela. Isso, é muito comum assim, tu vê alguns programadores, né? Às vezes mais iniciantes, ó, até mesmo tem programador mais sênior que faz isso. Faz um código hoje, aí passa um mês, o cliente fala que tem um problema X lá que tá acontecendo, aí tu tem que revisar o código do cara. Tu chama e o cara não consegue mais explicar o código. É difícil, e acontece no mercado, assim, é bem comum. Tô nervoso, tenho que admitir. Não, mas tá tranquilo, acho que foi bem Mas. legal. Não sei se o Eduardo ou o Elias querem falar alguma coisa. Beleza. E aí, Alan, tudo certo? Sério? Beleza? Tô também. Não, que o Alan falou Não, aqui que a também. gente conversa. Pode falar, Elias, pode falar. Não, que a gente conversa aí, que tu até falou também, comentou, né, que nessa tua trajetória, assim, curta jamais, já tem alguns anos, né, já teve vários caminhos que tu tomou. É claro que no curso a gente não consegue ensinar tudo, né, em todas as linguagens, né, mas tu conhecendo a lógica e sabendo como funciona, isso torna mais fácil para se tiver situações novas, até porque a tecnologia é uma coisa que vai mudando, né, Vai. ano após ano, né? Às vezes até mensalmente, né? E a área de TI foi a área que mais cresceu nessa pandemia, né? A gente já ouve relatos de anos aí de profissionais da área de empresas que faltam profissionais no mercado, eles não conseguem suprir, né? E ainda mais com essa pandemia, ainda aumentou muito mais, né? Sem contar que existe um mercado também muito forte no exterior, fora daqui do nosso Tem país. mesmo. Não. Mas que legal, cara, parabéns aí, né? Nem todos, e eu volto a frisar também, nem todos os alunos que saem do técnico vão acabar trabalhando com TI, né?
Mas para qualquer profissão que tu vá exercer, cara, TI, os seus conhecimentos que vocês vão adquirir aí no curso vão ser importantes, sabe? Mesmo que você vá para uma área, vou para o direito. Ah, hoje o direito digital cresceu bastante, né? Então, psicologia, medicina. Vou para educação física, né? Vou para os esportes, tem a questão de análise de desempenho. Enfim, cara, para tudo a informática é importante, né? E essa base vai ser importante. Não, para tudo. E que nem hoje tu vê cada vez mais, assim, inícios de negócio, né? Que não tá falando da startup. Cada vez mais produtos começam pelo software, né? Tipo, tu vê produtos que podem iniciar, porque realmente tem um desenvolvimento de engenharia ali por trás, mas produtos de software hoje eu acho que é um caminho, de certa forma, mais fácil de tu ter uma. Daqui a pouco tu mesmo ter uma empresa, tu pode começar o teu próprio produto e tu ter essas noções, então, que nem tipo. No curso a gente até tinha direito, a gente tinha uma questão de legislação. Para qualquer área que tu vá, tu tendo essa base agora de software, tu consegue daqui a pouco até ter um insight, tipo assim, uma deficiência daquela área, porque tu pode começar a atender com um produto novo. Ou tem produtos muito velhos que atendem aquela área, tu pode ter uma solução mais inovadora. Isso aí, isso tem é que algo conhecer o que bem... já existe, né, para conseguir melhorar, né? Outra coisa que tu falou, Exatamente. que teve um momento que tu percebeu essa importância de tu sentar na cadeira e trabalhar, né? Chegar em casa e mexer no negócio, fazer o negócio funcionar. E foi coisas que tu fez ali. Eu lembro que tu trazia uns aplicativos que tu estava desenvolvendo, que tu fez num horário que era para estar fazendo, descansando e fazendo outras coisas, né? Então, se em Sim. algum momento a pessoa entende isso, né? Que a gente tem que investir tempo e dedicar tempo para aprender coisas, para se capacitar, para ser uma pessoa disputada no mercado de trabalho. Porque se a gente não se dedicar, não mostrar que a gente dedicou o nosso tempo para aprender uma coisa, a empresa que. Nenhuma empresa vai investir na gente, nenhuma empresa vai acreditar no nosso trabalho, nenhuma empresa vai nos contratar para que a gente aprenda e aí faça as coisas lá. Tem que mostrar que tu tem essa capacidade de aprender coisas novas, principalmente na informática, né? Porque sempre tem coisa nova que a gente tem que ir atrás, tem que aprender. E se tu tem essa capacidade, né? Que nem o Alan falou, se você aprende a fazer isso, é um dos fatores de sucesso, né? Para sua carreira profissional, né? Para sua constante atualização e aprendizado e aceitar os desafios que vão vir pela frente, porque vem sempre desafio novo, né? E a gente tem que se adaptar a esses desafios. Uma das coisas que eu sempre escuto que na área da computação não, mas na humanidade a gente não sobreviveu por ser o mais forte, né? Mas a gente sobreviveu por se adaptar. E na computação é a mesma coisa, né? A gente tem que estar sempre se adaptando ou às tecnologias novas ou ao tipo de mercado que se estabeleceu naquele segmento, né? Então é uma questão de nós estar sempre se adaptando e aprendendo coisas novas, né? Para conseguir se manter na área. Sim. Eu não tive. O meu primeiro emprego não foi na área da computação, e eu acho bacana o Alan falar isso, porque ele é uma pessoa que teve o primeiro emprego na área do desenvolvimento, e não é fácil ter o primeiro emprego na área de desenvolvimento. Geralmente os alunos começam com outra coisa, porque a área de desenvolvimento no começo, ela tem os seus baixos, né, Alan? Ela não é uma área de grandes recompensas no início. Então, para te começar na área de desenvolvimento, tu tem que ser focado e aí logo tu cresce, porque como o Alan falou, faltam bons profissionais no mercado. Tem dois ganchos muito importantes, que é o que o Sr. Elias falou, né, da área de TI, ela vem há tempo com deficiência de profissional. Acho que isso, desde que eu comecei, tu sempre vê vaga aberta, tu sempre vê, tipo, empresas com uma página inteira de vagas abertas, e o problema realmente é preencher aquelas vagas, né, tu ter profissionais qualificados para aquilo. Acho que é uma área que tem muita oportunidade, por ter essas vagas, só que realmente o nível necessário para ter essa entrada é um pouco alto. Essa barra de entrada é bem difícil, em função de tu tá trabalhando com cliente, porque não tem, tu tá trabalhando com uma coisa delicada, uma coisa crítica, tu tem que entender a responsabilidade que tu tá assumindo. Quando tu vai assumir um software, tu vai assumir uma tarefa, e acho que até em função disso é difícil a entrada de pessoas com pouca experiência, né? Que estão saindo um técnico, que tem uma base, mas esse primeiro emprego é difícil. A questão do valor realmente o primeiro trabalho ele é bem difícil.
Eu lembro que, cara, eu trabalhava meu turno, mas eu ganhava R$500. Então, tipo, não era muita coisa no ensino médio. E eu até falei pra ele assim, cara, eu prefiro que tu não me pague, mas que tu me dê essa oportunidade, porque eu sei que eu preciso dela pra ter bagagem, pra ter experiência, pra começar. Porque, que nem o Sr. Marcelo falou, eu trazia pra mostrar aplicativos que eu tinha feito em casa. E principalmente porque eu saí do primeiro ano do técnico. Eu lembro disso, que a gente tinha terminado o primeiro ano. E aí eu olhei para o mercado e eu vi, tipo, cara, hoje, com o conhecimento que eu tenho, o que que eu conseguiria de vaga, né, de emprego? E aí eu vi que, tipo, claro, era o primeiro ano, estava na metade do curso, tinha mais metade, mas eu vi que naquele momento eu ainda não ia estar preparado para entrar no mercado. Então, o meu segundo ano do técnico, assim, eu procurei bastantes professores, eu procurei me tentar achar um ponto onde fosse mais fácil de entrar no mercado. Na época, o Android, para vocês terem ideia, assim, a versão do Android era 4.3, era 4.4, era bem antiga, era bem raiz. E então foi com ela que eu consegui essa entrada. Mas é isso que eu disse antes, é sempre importante tu estar olhando para frente, tu estar se preparando para as oportunidades, porque quando chega a oportunidade, tu tem que estar preparado, senão outra pessoa vai assumir ela. Então, eu acho que isso é muito importante. Mesmo que tu esteja desenvolvendo hoje, seja, por exemplo, hoje eu trabalho, por exemplo, com C Sharp e a Cloud da Azure, da Azure, e eu não vou deixar de olhar para a Cloud da AWS, eu não vou deixar de olhar para a Cloud da Google, eu não vou deixar de ver daqui a pouco como se desenvolve em Go, que eu acho que é a linguagem da Google, como se desenvolve em Flutter, que é algo que tá crescendo bastante, as linguagens híbridas de mobile, principalmente porque as empresas querem desenvolver um aplicativo e poder entregar em diferentes plataformas. Então, tu olhar sempre para o lado e deixar, às vezes, um pouco o orgulho da linguagem de lado é importante. Se vê muito também programadores que são muito orgulhosos, tipo, ah, eu só trabalho com C Sharp, eu só trabalho com tal biblioteca, com tal framework, com tal cloud. E aí vem aquela questão da adaptação. No fim do mês, no fim do dia, o cliente quer o produto mais barato, ele quer o que vai entregar melhor benefício, a maior agilidade, ele não quer esperar para ter uma resposta de consulta, ele não quer ter um aumento de... Ele não quer tipo, ter um aumento de mensalidade no uso do produto dele, ele quer sempre ter novas features, então eu acho que isso é muito importante. Acho que teve uma pergunta ali, né? Isso, o Vinícius perguntou. É, mas eu acho que tu comentou isso antes, né? Que é importante saber um pouco de cada, né? Isso mesmo. O que tu acha, Alan? É, eu acho que é importante, assim, tu ter um pezinho em cada coisa. Eu acho que a multidisciplinaridade é algo que o mercado tá cada vez mais olhando. E tu não olhar, e tu não também, tipo, só ter um pezinho na tua própria área. Por exemplo, Sim. quando eu tava na startup, eu fui, tipo, de funcionário a sócio da startup. Então, quando eu cheguei na posição de sócio, eu tive outras responsabilidades. Eu tive que contratar a pessoa, eu tive que gerenciar a minha equipe. Não era equipe grande, era eu e mais dois, mas no fim do dia era três pessoas para gerenciar e mais um produto, né? Que daí tinha que entregar novas features. Então, tu vê contabilidade, tu dá um pezinho na gestão, um pezinho no direito, que nem o Sr. Elias trouxe, essa questão. Cara, de compliance, de a informação, o dado que o teu cliente está te entregando, é tipo muito delicado, é muito importante, não pode ter um vazamento, segurança. Então, tu ter um pezinho em várias áreas, cada vez vai ser mais pedido. A própria questão de comunicação, né, o interpessoal, isso foi algo bem difícil quando tu sai só de trabalhar no técnico, tu tem que realmente lidar com pessoas. Acho que o Sr. Elias falava que, tipo, lidar com pessoas é o mais difícil. E realmente, lidar com pessoas é complicado, assim, tu tem que ter um jogo de cintura, tu tem que saber negociar, se vender é muito importante. Mas acho que é isso É, um dali, eu não sei se programador, respondi a pergunta. se tu vai trabalhar de programador, que nem eu imagino que tu trabalhava, tu vai consumir o teu dia programando. E se tu tem que cuidar de outras duas pessoas, praticamente tu tem que se dividir em três, porque tu vai ter que ficar acompanhando a programação dos caras e a tua e gerenciando os caras. Então, se tu vai gerenciar duas pessoas, tu já não pode mais programar. Tem que ficar só gerenciando esses dois caras e vendo se eles estão conseguindo fazer ou não, ou o que que tu vai complementar, o que que falta eles fazer. Mas é mais ou menos por aí, né? Se tu
Se tu programa, não, exato. Tu e aí, além de gerenciar, tu tem que ir junto em reunião para a empresa, porque tem novos clientes entrando, né? Tu sempre busca ter mais fonte de renda. Então, é reunião, é cliente, é gerenciar, é daqui a pouco aparecer um bug. É, tu olhar sempre para frente, é bem difícil. Quanto à startup que tu falou, de 9, a cada 10 startups, 9 fecham, né? 9 quebram. E tu ter uma experiência de uma startup que quebrou não é uma coisa ruim. E tu ter uma experiência de não, de forma alguma. É uma coisa que tu cresce, né? Tu aprende, aprende com isso. E isso é importante a gente ter em mente, de que esses sonhos, o cara tem uma ideia. Não adianta só ter uma ideia, né, Alan? Além da ideia, é necessário ter mais duas coisas. É necessário executar essa ideia, e as startups são assim, né? São ideias. Então, ter a ideia, executar a ideia e vender a ideia seria o conjunto fechado daí, né? O conjunto perfeito para a gente ter um caminho de sucesso. Eu já volto, pessoal. E com relação a startup, a gente tem bastante assunto, eu vou parar por aqui, mas fique à vontade em falar aí, se quiser falar um pouco sobre a tua experiência na startup, até para os alunos saberem assim, comecei a trabalhar na startup e fechou a startup. Isso é normal? Isso é normal? É normal. Tem que aproveitar esse crescimento que a startup teve naquele momento e deu. Até tem vários vídeos na internet sobre as bolhas das startups, e eu considero isso um movimento natural, de tu conhecer o processo, né, ver o que não funciona e aprender com aquilo ali. Exato. É o ciclo de melhoria, né? Tu tem que aprender com os erros, assim. Eu acho que isso é fundamental. A questão da startup fechar realmente é algo triste, não tem como dizer que não, né? Porque tu se apega, tu gosta daquela ideia, né? Tu quer abraçar ela. Mas é um ciclo de vida, assim. Eu acho que tudo começa, tu tem um desenvolvimento, tu morre. A gente vai morrer, né, um dia também, mas o próprio WhatsApp, a startup tem isso. E aí ele não morreu porque o Facebook comprou, né? Porque ele não tinha renda. Facebook comprou. E o Facebook queria só o contato das pessoas, queria só ter mais pessoas envolvidas com ele, atreladas a ele. Exato. E a questão de bagagem, assim, que nem quanto mais próximo se aproxima do final de uma startup, assim, pelo menos da que eu vivenciei, mais intenso fica aquela experiência, né? Então, tu quer, de alguma forma, tentar salvar, tu tenta outras alternativas, cada vez tu tenta mais, e realmente tem que chegar um momento que tu, cara, não dá mais, e como tu falou, não é algo ruim, tu aprende muito com isso, mas é uma experiência difícil, mas de qualquer forma tu vai levar muita bagagem, como acho que que é experiência, assim, até nas ruins tu aprende o que não fazer, e nas boas tu aprende que tu pode melhorar alguma coisa. Então, é muito bom mesmo. E sim, sobre startup, a gente pode entrar num monte de coisa, né? Startup é um mundo que eu acho que cresceu muito. De repente a gente pode fazer uma outra live em outro dia sobre startup, e aí tu convidar mais alguém, ou a gente convida outra pessoa, até pra gente fazer mais, responder mais perguntas. Aqui tem uma pergunta do Guilherme, ó. Ele perguntou para ti, Alan, se tu fez algum outro curso ou faculdade. Boa pergunta. Eu curso, sim. Acho que curso eu faço hoje ainda. Recentemente eu tirei a certificação da Microsoft para a Cloud da Azure. E foi uma certificação que a própria empresa deu. E aí é importante estar sempre ligado nas oportunidades, né? Que nem o curso foi feito, a certificação feita em inglês. Então, o inglês ele continua sendo muito importante, mesmo que agora a gente tem mais materiais em português, mas o inglês ele continua sendo fundamental. Faculdade eu comecei em ciências da computação, fiz o primeiro semestre e eu tinha muitos colegas que faziam jogos. E não tem como não dar credibilidade para o curso de ciência, mas eu me senti mais desafiado aí para o curso de jogos. E o senhor Elias aí vai falar, mas tu já jogava no técnico, né? Eu jogava... Mas... Grande jogador. Mas realmente assim, o curso de jogos ele me desafiou em outras áreas, né? Que eu não tinha tanta expertise, né? Tipo, a programação tudo bem, mas a questão criativa foi algo que isso agregou bastante, né? Pensar um pouco fora da caixa, seja para atacar um bug, seja para atacar uma tarefa, atacar qualquer coisa que seja na tua vida. Quando não tá dando certo, não adianta, tipo, tu só executar o programa de novo, tu tem que mudar alguma coisa, tu tem que fazer algo para aquilo dê certo. Então, essa parte de criatividade, assim, o curso me ajudou bastante.
eu não terminei a faculdade, eu parei no quinto semestre, faltam dois para me formar, mas eu parei em função da startup, a gente estava para receber um investimento, estava naquela intensidade, e aí foi uma, para mim foi uma questão de prioridades, acho que isso vai muito de momentos de vida, assim, vai ter um momento que eu vou voltar, vou terminar minha faculdade, é importante, mas naquele momento eu entendi que eu precisava realmente focar, como eu disse, para tentar salvar aquele negócio, salvar aquela paixão ali, mas é importante. Curso agora, no momento, estou até com o livro aqui do lado, tô vendo sobre DDD, eu comprei o livro vermelho aí, eu acho que tem bastante padrão aí, simplifica bastante a linguagem, né, dos negócios, uma forma mais fácil. E aí aquilo que a gente já falou, né, sobre tu fazer um código que seja legível para outras pessoas, eu acho que é importante que se tenha uma explicação do projeto, mas o projeto ele tem que se falar por ele mesmo, qualquer um tem que ter condições de poder pegar um código e seguir ele, então a busca desse código limpo é muito importante. É, se tu tá envolvido num projeto importante, cedo ou tarde, outra pessoa vai pegar teu código. Ou cedo ou tarde, a plataforma que tu está desenvolvendo, ela vai ser outra. Se tu tá no mobile, cedo ou tarde, tu vai ter que ir pra web. Se tu tá na web, cedo ou tarde, tu vai ter que ir pro desktop. Então, em algum momento, o teu código vai passar para outra pessoa. Nem que outras pessoas precisam acessar pelo menos uma API do teu código. E se tu não tem uma documentação, tu vai perder um tempão fazendo essa documentação. E tu vai esquecer de algumas coisas, daí a pessoa vai perder um tempão até se dar conta que tu esqueceu de uma coisa. Então, é duas pessoas perdendo tempo porque tu fez um trabalho meia boca, né? E não fez o dever de casa, né? Então, isso é uma coisa que te dá mais credibilidade e agrega mais valor ao teu trabalho, né? Teu trabalho se torna mais útil, né? Tu fez um negócio que era pequeno e o negócio cresceu. Ah, então tu é o cara. Agora, se o teu negócio não consegue crescer, se o teu software não consegue crescer, é porque tu não fez um negócio bem feito, né? É, vai muito da senioridade, né? Tu conseguir ter um código limpo, um código legível, te deixa mais profissional, assim. Eu acredito que hoje também o mercado, as próprias linguagens, elas estão numa maturidade muito maior com a disponibilidade da cloud, né? Hoje é muito fácil, muito, muito barato tu testar um recurso, seja ele novo ou não, mas acho que essa questão de microserviços, tu isolar camadas, é algo que tá. Que isso eu tô vendo que não é nenhuma tendência, eu acho que isso realmente vai pegar no mercado, não tem acho, como tu seguir, escrever aquele projeto que leva 10 minutos para baixar no computador do cara, eu acho que isso não vai existir mais. Vai existir os legados, isso não é indiscutível, tem empresas que têm legados muito grandes, mas. Esse isolamento de camadas, isolamento de serviços, cada vez menos código, daqui a pouco mais recursos operando, e essa agilidade em tu entregar a informação, isso acho que é realmente a tendência, o futuro é o que vai vir. Pessoal, alguma pergunta aí? Ô, Alan, parabéns aí pra tua fala aí, cara. Muito legal ver um ex-aluno dentro do mercado aí trabalhando, né? Comentou ali de C Sharp, aí tem uma gurizada aí que tá aprendendo C Sharp comigo aí, né? Acho que é bem, bem legal o que tu comentaste, né? E lembrando aí do tempo de jogos, né? O Al era para quem não conhece, o Al era um cara que tinha os seus momentinhos de jogos ali, mas ele sabia dividir muito bem as coisas, né? Então, quando tinha que fazer, o cara botava a mão para fazer e aí largava de lado o seu joguinho, mas conseguia conciliar bem. É, e muito legal que tu falou aí de aprendizagem contínua, né? Então, tu pegou o embasamento do técnico e continuou isso, né? Tu tocou à frente, foi aprendendo mais coisas aí, o que o mercado necessita. É bem isso, né? O que o profissional de hoje precisa, né? Não adianta a gente só ir na aula ali e acompanhar, mas a gente tem que se dedicar, né? Dedicar um momento fora aí também, pegar uma hora extra ali, estudar uma coisa e testar e fazer mais coisas e ir atrás também. Porque senão não é, se tu ir na aula, tu não vai cair na tua cabeça e vai ser o suficiente para te estar dentro do mercado, né? Então a gente tem que dar um passo além, né, para continuar. Cara, mas parabéns. Poxa, obrigado aí, sensacional. É, realmente, o nervosismo está começando a passar aqui, mas isso é o que a gente está falando de colocar a cara, né? De tudo. O primeiro passo
é sempre mais difícil. Então, que nem para mim, hoje está sendo a primeira live, está sendo difícil, a próxima vai ser mais fácil e assim por diante. Mesma coisa, a primeira empresa vai ser mais difícil, a segunda já vai ser um pouco mais fácil, a terceira o pessoal vai te buscar, vai te chamar para tu ir. Isso. E nas linguagens é assim também. Tinha um outro gancho ali que ele deixou que eu acabei deixando passar. Mas, não lembro, se eu quando eu voltar aqui eu comento. Não, mas legal, a gente agradece, a gente fica feliz, né, de ver que os nossos alunos seguem assim, aprendendo, né, e seguem evoluindo depois de ter passado pela gente. A gente sente que um pouquinho do nosso trabalho, né, deu um resultado, né, e valeu para alguém, né. A gente conseguiu ajudar alguém a aprender, a gente conseguiu ajudar alguém a saber mais coisas, né? E para isso que a gente está aqui, né? Um dos meus lemas é: ou eu estou aprendendo alguma coisa, ou eu estou ensinando alguma coisa, né? Então isso é uma coisa que para nós da computação é bem real, assim. Ou a gente tem que estar descobrindo coisas novas, ou a gente tem que estar ensinando, porque se a gente só aprende coisas e não passa para ninguém isso, ou se a gente só descobre coisas e não passa para ninguém isso, essas coisas morrem, né? Essas coisas não têm valor. Então, o teu valor, então, ele também é medido com relação a quanto mais pessoas tu consegue atingir, né? Quanto mais pessoas tu consegue ajudar. E nós da computação, isso não tem a dúvida, né? Os maiores sucessos, os maiores softwares, os maiores players, as maiores empresas, as maiores redes, as mais famosas são aquelas que atuam em mais pessoas, né? Que atingem mais pessoas, né? Então, quanto mais pessoas a gente Sim. atingir, melhor. E eu espero que o Alan, com essa fala legal aí, atinja todos esses 20 e poucos alunos que estão aqui na sala e leve essa característica, assim, né, de ficar aprendendo e ficar se qualificando. Eu espero que esse seja a mensagem dessa live. Não, com certeza. Eu também espero assim. E todo mundo, acho que antes a gente falou sobre. Não lembro se a gente falou, mas acho que é muito importante também pontuar a questão de não ter medo, né? Acho que é muito comum a gente ter um medo de errar, um medo que algo saia errado, que a gente daqui a pouco estrague, que não funcione mais, mas a gente tentar fazer as coisas, mesmo que não conheça, assim, tipo, vai lá, tenta fazer. Se não der, vai ter alguém para te dar um suporte, claro, com responsabilidade, sempre avisando as outras pessoas que tu tá tentando, tu não sabe fazer, mas tu realmente ir atrás e não ter esse medo de tentar fazer as coisas, de tentar colocar algo no mercado, de tentar fazer um curso, de tentar ir para uma área diferente, que nem quando eu falei pro meu pai que eu ia sair de ciência da computação para jogos, ele ficou louco, né? Tipo, bah, como assim? Mas eu falei, não, tipo, eu quero pelo menos tentar. Eu fiz um semestre de ciência, eu sei como é que é, eu vou fazer um semestre de jogos. Se eu não gostar, se eu ver que não vai ter mercado ou coisa do tipo, eu vou parar, sabe? Mas tu tentar, assim, eu acho que tu perder esse medo de ir para uma outra empresa, de daqui a pouco sair do estado ou sair do país, eu acho que isso é muito importante. Isso vai muito. Ah, lembrei do gancho que eu ia falar, acho que foi o professor Eduardo que falou antes, mas ele tá falando sobre os cursos, né? Que é sempre importante tu tá continuando, além do curso, fazendo fora, estudando ou aprimorando o que é que tu aprendeu. E eu acho que algo que eu não vi é que curso é igual a emprego, né? Eu acho que isso tu não vê, assim, tipo, ah, não é que tu vai fazer uma faculdade que tu vai ter um emprego tal, não é que tu vai fazer o curso lá de ciência de dados, ou da CIE lá, que tu vai ter um emprego de cientista de dados. Eu acho que todo curso ele é muito importante, mas tu sempre tem que estar buscando a mais. É aquela questão, o mercado ele te quer um profissional mais completo, então tu tem que estar sempre olhando para outros. Para além do curso e sempre aprimorando, né? Porque o curso te mostra uma coisa e ele vai estar tá formando várias pessoas com aquele mesmo conhecimento. É aquela questão de se destacar, né? O que que tu tem a mais daquele curso? O que que tu pode me oferecer a mais? E aí a gente vai para um produto. Tu pode ter dois produtos numa prateleira. Se os dois produtos te entregarem a mesma coisa, tu vai pegar o produto que tiver menor valor. Mas se um produto vai te agregar mais, ele vai deixar a tua vida mais fácil, tu prefere pagar um pouco a mais, tu vai escolher aquele produto porque ele te agrega mais. Então, a relação de produto e profissional talvez não tenha ficado muito bom, Não, mas é isso aí mesmo. mas É essa essa questão questão de
sempre vai ter vários profissionais, realmente, né? E qual que é o teu além do curso, né? Importante. Para que que tu tá, qual que é a vantagem da empresa em te contratar? Ô, senhor Marcelo, tu tá no mudo ali. Não sei, não tô escutando. Ah, é, agora sim. Essa questão é bem falada assim no mundo da computação. Qual é o teu diferencial? Por que que a empresa te contrataria, né? O que que tu vai colaborar, né? Qual que é o teu benefício que tu vai entregar, né? E nós da computação não podemos se preocupar que tem muito profissional, tipo assim, ah, tem uma turma se formando aí com 11 alunos, né? Vai ter outras escolas com mais 11 alunos, então tem bastante profissional, mas aí tu tem que ver o teu diferencial, né? O que que tu vai fazer a mais que os outros profissionais, ou o que que tu vai fazer melhor, e não tô falando que tu tem que estudar, não é isso também, né? Tu tem que conseguir entregar alguma coisa que seja boa, né? Não que tu, então é só ficar estudando, fazendo um monte de curso que vai dar tudo certo na minha vida? Também não, né? Então não é só tu ficar fazendo um monte de curso que tá tudo certo, não. Tu tem que ter um diferencial que mostre para as empresas que tu tem algo para entregar. Ou se tu um dia for abrir uma empresa, tu tem que criar uma empresa que mostre pro teu cliente que tu tenha mais. Então, em qualquer lado que tu esteja, né, tu vai ter que entregar um algo a mais. Seja você funcionário, seja você funcionário de uma grande ou pequena empresa, seja você dono de uma empresa. Ah, é tipo assim, eu sempre falo para os alunos assim, ah, tem aluno aqui que é rico e que nunca vai trabalhar. Mesmo os alunos que são ricos e não, nunca vão trabalhar, eles vão ter que cuidar do dinheiro do pai ou do dinheiro da família, ou enfim. Então, eles vão ter que saber gerenciar as coisas e fazer com que as coisas continuem funcionando, né? Então, é importante a gente saber que a gente tenha esse compromisso e se preparar para um dia assumir esse compromisso. Exato. Eu acho que uma grande entrada, assim, pelo menos quando eu contratava, assim, uma coisa que eu via bastante é o interesse que a pessoa tem, sei lá. Porque, como tu falou, uma coisa é a pessoa fazer o curso, ter os projetos do curso, é importante, mas o que que tu fez a mais, sabe? O que que tu fez fora dele? Tu tem alguma coisa no GitHub? Tu tem algum projeto para me mostrar? E eu acho que isso não era uma coisa só que eu fazia. Eu sei de outras empresas que já pedem, assim, tipo, o que que tu entrega para a comunidade? Cara, tu não precisa ter um nível de senioridade alto para escrever um artigo. Pode escrever um artigo sobre uma biblioteca, tipo, pega um framework qualquer aí e se debruça sobre ele, escreve um artigo, ou, não sei, escreve sobre qualquer coisa, faz um projeto, bota no GitHub, para tu ter essa evolução, porque tu vai olhar para um profissional e tu tem que saber se ele tem interesse, porque daqui a pouco ele não sabe, e as empresas, eu vejo que, por ter essa carência, tem muita empresa que não tem problema tu não saber. Só que tu tem que ter um interesse em se desenvolver. Eles até te dão tempo de no trabalho mesmo, tu fazer um curso. Só que, claro, eles esperam que tu faça além, né? Esperam que, tipo, eles vão estar te dando o tempo deles de trabalho, que quando tu fique fora dele, num fim de semana, num feriado, tu vai continuar estudando, porque tu entende que tu tem essa deficiência, e tu vai buscar suprir ela. Tu vai buscar, tipo, conseguir ser um profissional. Então, tu ter essa vontade, tu querer, eu acho que é também muito importante para tu ter essa entrada. É, essa experiência. Isso é uma coisa que eu vejo que as pessoas olham muito. Essa experiência que tu tem, a gente não tem, eu pelo menos não tenho, né, de contratar, mas eu acredito muito nisso, que se uma empresa está contratando, ela de repente não vai pegar o melhor, ela não vai pegar o cara que sabe mais, mas ela vai pegar o cara que consegue se integrar mais e o cara que fez mais coisas e compartilhou, que nem tu falou, né? De nada adianta tu saber mil coisas se tu nunca falou nada das coisas que tu sabe para ninguém. Então, se tu tem alguns projetos no GitHub, tu já é um profissional mais interessante para a empresa, né? Por quê? Porque a empresa vai querer teus trabalhos e que teus trabalhos circulem com cara, os outros profissionais. Eu já, assim, desculpa interromper. Pergunta, Henrique. Desculpa te interromper, sorry. Não é necessariamente uma pergunta, mas eu tive um calafrio imenso quando tu disse de não preferir o que é melhor ao invés do que saber aplicar mais. Para mim é justamente o contrário. Aí que tá. Eu não Na minha visão é tipo... Eu posso ter falado bobagem, não tenho experiência, mas é mais ou menos como o Alan falou. Se tu contratar o melhor, daqui a pouco ele vai ficar uns dias ali e vai sair fora, porque daqui a pouco tu não tá pagando o melhor salário. E se tu contratar o melhor, daqui a pouco ele vai fazer o trabalho isolado e não vai conseguir se integrar com os demais, não vai conseguir compartilhar o que ele faz, não vai conseguir pegar o que os outros fazem, e é mais ou menos nesse sentido. Mas eu posso ter falado algo contrário do que... Não, eu acho que não, eu acho que...
faz total sentido. Daqui, assim, a pouco, vai... daqui a pouco ele pode ser o melhor naquele momento ali, né? Mas o outro que não tem conhecimento ainda, mas está com mais dedicação e está mais afim, pode chegar muito mais além do que ele. Entendeu? Exato. Então, acho que daqui a pouco tu saber aonde que tu quer chegar, entendeu? Que aonde tu quer chegar e se tu está disposto a pagar um preço. Um preço, entendeu? Vou colocar uma lenha na fogueira, Elias. Nos concursos públicos que eles fazem, teoricamente, passam os melhores, né? Mas a gente poderia considerar que as gestões públicas são as melhores, são mais eficientes que as privadas? Foi só uma lenha na fogueira aí. Nem a pau. Levando em consideração como tá, como o país tá, a resposta meio que é óbvia. Eles são os melhores. Vai muito de momento, assim, né? Que um profissional, né, que ele é muito bom, ele realmente ele vai cobrar muito. E se ele entrar na tua empresa também só pelo salário, ele é muito propenso a sair pelo mesmo motivo, que é se alguém oferecer um salário maior. Provavelmente, se alguém chegar em ti com interesse, com fomentar até a pesquisa dentro da tua empresa, ver uma deficiência, ele mesmo propor na entrevista, eu acho que é um profissional que tem a agregar muito mais à empresa, né? Então, mas assim, vai muito de momento. Tem empresas que realmente vão precisar do melhor e elas podem pagar por isso e elas estão ok com isso. Então, tudo bem, é importante ter esses profissionais, mas eu acho que para quem está começando, o importante é tu ter aquele brilho no olho, que é aquele tipo, o sangue pulsando, é tu tá querendo realmente entrar e botar na cabeça, cara, eu vou trabalhar com isso. E eu só vou trabalhar em algum lugar se for com isso. Então, tipo, toda entrevista que vai tem que mostrar isso. A questão do GitHub, assim, cara, é um diferencial imenso. Imenso, assim, tu tem um projeto que tu já fez. Porque te coloca num lugar que tá contratando. Isso é muito importante, empatia, né? Tu se coloca no lugar do cara que tá te contratando, a empresa, ou até tu como funcionário, assim, qual é que é a visão das outras pessoas em cima do que tu tá entregando? Quando tu vai contratar alguém, pensa, ó, tipo, vou contratar alguém, nunca vi esse cara não tem referência, daqui a pouco ele ainda não teve experiência no mercado, fica difícil, sabe? Tipo, é realmente difícil. Agora, o cara lá tem um LinkedIn organizado, o cara lá tem GitHub, o cara já fez uma publicação, ele é ativo no Stack Overflow, ele já pôde ajudar alguém no fórum, ou pelo menos ele tentou ajudar alguém. Então, são indícios de pessoas muito interessadas e que, com certeza, tu pegar uma pessoa que tem interesse, mas não tem bagagem, tu trazer ela para tua empresa e dar essa bagagem para ela, esse próprio colaborador, ele vai, tipo, ver na empresa um grande valor, né? Porque foi alguém que deu oportunidade para ele, é alguém que ele vai zelar pela empresa, ele vai falar bem da empresa. E isso, hoje em dia, vale tanto quanto tu simplesmente pagar alguém. Porque esse programador, ele teve colegas, ele tem amigos que daqui a pouco trabalham no ramo. É muito provável, né, que ele tenha mais gente desse meio. Então, tu ter essa propaganda para os amigos dele também é importante, que isso vai acabar trazendo para tua empresa. É uma rede, né? A rede de relacionamentos, né? Isso aí, o networking é muito importante. Isso é outra coisa, tem bastante meetup hoje em dia, né? Tem até o próprio aplicativo do meetup. Tu participar de meetup, participar de fórum, tu pode até na internet, tipo, vai lá, pelo menos tu tem que estar presente, né? Tu tem que ser visto. Então, tu tá junto, tu tá no meio, faz com que as pessoas te vejam e fiquem mais fácil, até daqui a pouco tu vai para uma empresa e o cara te reconhece, sabe? Tu começa a ter referências do mercado, tu começa a ganhar essa credibilidade. Tipo, olha, o cara é interessado, ele pode não saber, mas ele tá interessado no assunto, ele tá indo atrás. Isso é muito legal. O Alan, pode falar. Outra coisa também, a gente viu, teve algumas disciplinas, né, relacionadas à organização de empresas, empreendedorismo, né? Eu acho que o quanto importante foi isso aí também, porque quando tu vai desenvolver aplicativos ou softwares, tem que conhecer como funciona
a empresa, como funciona os sistemas, como funciona o fluxo de dados, enfim, né? E eu acho que é importante isso aí, né? Não sei quanto te ajudou também. Ah, isso sim, é... Acho que, tipo, a questão do empreendedorismo eu acabei aplicando mesmo, né? Porque, tipo, por causa da startup, isso eu realmente tive que usar no dia a dia. Hoje, cara, cada vez mais você vai ver empresas pensando no cliente. Então, tipo, pensando lá na ponta quem é que está usando. Isso é algo que vai acontecer, a empresa que hoje não olhar para o cliente, não pensar em usabilidade, não pensar em agilidade, como eu já disse várias vezes. Acho que isso é algo que cada vez vai contar menos pontos, tu não pensar nisso. Então, tu entender de fluxo, tu entender de gargalo, tu conseguir analisar bem como hoje a tua empresa entrega a solução, como tu pode buscar uma inovação. Hoje, as empresas são muito abertas a novas ideias, a tu ter, tipo, cara, eu quero fazer aqui uma POC que pode ajudar, bom, tu pode fazer um pequeno experimento de como tu vai, tu pode solucionar o problema da empresa. Tipo, a empresa tem um gargalo lá que é a geração de relatório todo mês, né? Que tu pega, tu extrai os dados do mês inteiro. E essa extração de relatório leva 10 minutos para o cliente daqui a pouco ele acaba sempre esquecendo que o relatório já está pronto. E tu acha algo no, numa cloud, num curso que tu viu, numa live, que tu pode agilizar isso. Então eu vou primeiro fazer aqui um teste, uma experiência, ver se funciona. E depois eu vou levar isso. Eu acho que hoje as empresas estão muito mais abertas a tu ter esse tipo de experimentação, é pesquisa e inovação, né? De tu ter isso do que se tinha antigamente. Eu costumo falar que quando a gente está desenvolvendo, quando a gente está criando, né, a gente sempre tem que pensar no, na pessoa que vai utilizar, né? Esses dias eu li num lugar que quando a gente está desenvolvendo, a gente tem que fazer que nem quando a gente está cozinhando. Quando a gente está cozinhando, a gente vai lá e faz uma prova naquele prato que Ah, está bom, né? verdade. Porque, cara, tudo que a gente está desenvolvendo, tudo que a gente faz na área de software, alguém vai utilizar. E se tu fez uma coisa meio apimentada, uma coisa meio sem sal, vai ficar ruim para as pessoas, né? As pessoas vão reclamar e aí tu vai perder credibilidade, tu vai perder a tua empresa vai perder o prestígio. Então sempre Credibilidade. vai perder a credibilidade isso. Então sempre a gente tem que sempre pensar em quem vai utilizar, entregar uma coisa de qualidade, porque essas pequenas atitudes vão valorizando o nosso trabalho, vão fazendo a gente poder conseguir melhores condições de trabalho, conseguir, né, novas oportunidades, conseguir ser chamado daqui a pouco, né? Porque o muito importante de uma carreira, né, que a gente está falando, é não tu só ficar procurando oportunidades, mas as oportunidades te procurar, né? As empresas te disputar, Isso. as empresas querer o teu trabalho. Bah, vamos chamar o Alan porque o Alan é um cara que está sempre à frente das tecnologias. O Alan é um cara que está sempre à frente de melhorar os processos. O Alan é um cara que vai melhorar a nossa empresa. Então isso é uma coisa importante. Porque a gente fica pensando assim, o que eu posso fazer para o futuro ser legal para mim? É fazer uma propaganda boa, né? Fazer com que as empresas me vejam, fazer com que as empresas me achem, fazer com que as empresas queiram me contratar. Ou, quem sabe, criar empresas que os clientes queiram o meu produto, né? Porque eles sabem, eu vou no Alan porque o Alan é o cara da empresa que entrega mais rápido, é o cara que entrega mais barato porque ele usa tecnologias dessa forma. Então é uma coisa legal de nós pensar, né? Como que eu vou me vender? Como que eu vou fazer uma propaganda minha, do meu trabalho, da minha empresa, do meu produto? É, realmente, que nem, por exemplo, experiência quando a gente fechou a startup, a gente fechou, fez 1 ano em agosto agora, foi agosto do ano passado. A gente fechou e eu fiquei meia semana em casa, assim, e em meia semana eu já estava fazendo entrevista em 3 lugares, porque o pessoal, né, com o networking que tu vai fazendo, soube que a empresa fechou, soube que daí eu ia dar um tempo. Então, isso é muito importante, a questão de tu se vender. Claro, não vai te vender, falar que tu sabe fazer N coisas e depois tu não conseguir fazer. Tem que sempre ser muito sincero no que tu sabe e o que tu não sabe. Se tu não sabe algo, tu também tem que falar e tipo, olha, eu não sei, mas eu tenho interesse em aprender. Ou eu não sei e eu não tenho interesse nessa tecnologia. Eu acho que a sinceridade numa entrevista, ela é muito importante. Mas assim, a questão de se vender, ela é muito importante. Tu vê muitos profissionais que daqui a pouco até ocupam um cargo
maior numa empresa, principalmente pela questão de venda, assim. E quando tu vai para uma entrevista, tu tá vendendo teu peixe, então tu tem que conseguir desenrolar bem numa entrevista, falar das tuas experiências, falar dos teus projetos, de como tu trabalha. E se tu não conseguir fazer isso, a melhor forma, como eu já disse, é tipo, tu ter um projeto, tu ter aquela prova física ali que tipo, olha, é isso daqui que eu sei fazer. Alan, a gente agradece o teu tempo. Eu só vou abrir para mais perguntas. Se alguém tem mais perguntas, se não tem, a gente vai te liberar, tá? Porque já é 13h30, eu tinha a ideia de meia hora e acabou já dando uma hora. Mas o pessoal gostou. Sei que tem pessoal se formando já, que já tá bem atento à tua fala aí. O pessoal Sim. gostou mesmo, tá? O Henrique, o Gui aí, né? Estão se formando. Quem mais é formando? Diz aí. Daqui a pouco o Alan contrata vocês, ou indica vocês lá. Ó, oh, a Nicole. A Nicole, eu acho. A Nicole, tá aí o Diego, tá aí o Diego. Ó, o Diego é formando, ó, o Diego é um cara focado. Ah, mas é isso aí, cara. Eu acho que o networking ele é muito essencial, assim. Tipo, daqui a pouco me adicionem lá no LinkedIn, a gente isso. já troca uma ideia, pode procurar ali, ó. É o que tá na plaquinha ali, Alan mesmo, não tem erro. Pode colocar lá no LinkedIn, ficou muito legal isso dali. Eu tinha escrito errado a palavra carreira, o Eduardo me corrigiu ali, o Eduardo Beckerhor. Valeu, Eduardo. Boa, Alan. Boa situação tu também do LinkedIn, tá? Que é uma plataforma, eu acho que importantíssima, né? Para mim também, nos meus negócios também, ela é muito boa. Né? Então, é importante vocês terem. Claro que vocês hoje não têm, né? Um currículo ainda vasto, ainda, né? Mas tudo tem um início, né? Então, ter uma conta no LinkedIn abre muitas portas, né? Tem um amigo meu que trabalha, até já deu uma, a gente fez uma live com ele, ele trabalha em Londres também, só com desenvolvimento de aplicativos, sabe? Hoje ele trabalha para o Discovery Channel, fazendo... Então, ele conta que ele trabalha por projetos, então ele vai lá e faz um projeto, ele termina o projeto. Quando ele coloca no LinkedIn que ele está livre, chove de propostas para ele. Entendeu? Ele tem que botar lá de novo, inclusive ele disse que até troca de número, porque daí... Lá tem tipo os agentes, que nem eu trabalho aqui para agenciar os jogadores, tem pessoas que agenciam os empregos das pessoas, entendeu? Então o cara vai lá e consegue ver a empresa que está querendo e ele pega as pessoas que estão no mercado, emprega e ganha uma comissão. Então ele disse que, nossa, ele tem que... Então é importante ter uma conta no LinkedIn, né? E que é uma plataforma que profissionalmente aí vai ser importante para todos. Ah, é isso aí, cara, é normal. O LinkedIn foi comprado pela Microsoft, né? E dentro do LinkedIn, galera, tem um monte de curso que tu faz gratuito. Não, curso gratuito não. Tem um monte de testes que tu faz e tu ganha certificações ali, certificações que ele vai marcando que tu fez a prova e acertou. Tirou mais de 70 na nota, daí tu fica com aquela certificação. E se tu pagar o LinkedIn, tem uma mensalidade lá, tem um monte de curso gratuito que te qualifica, assim, né? Te dá uma credibilidade também, né, Alan? É, o LinkedIn, sim, ele é muito importante, mesmo que nem o Elias ali falou, tu pode estar trabalhando, tu pode estar empregado e, cara, aparece oferta. Isso aparece oferta nacional e te dá visão internacional, né? Porque até mesmo pessoas de fora, assim, usam o LinkedIn como meio de encontrar os profissionais. E mesmo que, tipo, hoje, daqui a pouco, você só tem um técnico, tipo, não é só o técnico, vocês já têm um técnico, vocês já iniciaram na área, já tem um ponto de interesse. Eu acho que tem muitas plataformas, por exemplo, a Udacity, o Udacity, que, cara, tem curso muito barato, assim, é R$30. Eu acho que, e se o curso não tiver R$30, deixa na lista de desejo, que eles te mandam um e-mail com que tá R$30, assim, é só esperar um pouquinho que o curso fica R$30. Isso. E, cara, ali vocês têm muito, muito curso, tem curso gratuito lá, eu acho que é uma ótima plataforma, assim, para tu ir além, né, do técnico, um passo além, e tudo isso vocês já podem começar agregando no LinkedIn de vocês, e, certo, criem o LinkedIn, vão em meetups, façam esses cursos, eu acho que tem tudo para dar certo se seguir esses passinhos, assim. Ah, legal, legal. Galera, de minha parte, eu tô satisfeito aí com tudo que o William, tô olhando o nome do William, tudo que o Alan trouxe pra gente. O Alan, que é a irmã do Ivan, né? O pessoal perguntou aqui.
Obrigado mais uma vez. Isso. Alan, por ter e compartilhado com a gente aí. Da minha parte, eu me despeço. Se tem mais alguma pergunta, fique à vontade aí, galera. O Ivan tá bem. O Ivan tá na luta agora dessa de conseguir, né, o primeiro emprego. Mas eu estamos aí apoiando ele, né? Já comprando curso, indicando o que dá, até no próprio técnico, assim, às vezes surgiu alguma coisa, ele vinha pedir. Era um suporte que eu não tinha, que ele tem, e tá mais que certo, vocês têm que usar todos os recursos que vocês tiverem da melhor forma. Mas ele tá bem, sim. Tá na luta. Tá querendo seguir a mesma área, então. Tá, até o momento sim. Mas vamos ver. Mas assim, ó, eu acho que uma outra coisa boa é o pessoal experimentar, né? Tenta fazer programação, se não der certo, tem muitas outras áreas, não tem problema nenhum trocar. Eu acho que é aquela questão do medo, assim, tu experimentando várias áreas, daqui a pouco tu se descobre naquela que tu realmente ama, tu gosta, e quando tu gosta muito de uma coisa, tu baixa a cabeça e aquilo não é ruim pra ti, tu não fica contando os minutos pra passar, aquilo te consome o tempo e é prazeroso. Sim. Mas isso aí, bom, pessoal, eu realmente preciso voltar, a gente tá no meio de uma release aqui, e aí o pessoal começou a me chamar, eu realmente tinha falado que era 30 minutinhos, mas qualquer Sim. coisa aí, pra uma próxima, a gente tá aí à disposição. Bacana, foi muito bom rever aí todos os professores, foi muito bom mesmo. Eu não esperava, achei que ia ser só o Marcelo, mas, poxa, brigadão aí. Que legal, vamos ver se um dia depois a gente pode fazer um encontro, até virtual, talvez assim, né, os dias alunos também, a gente podia fazer isso aí, né, ver como é que cada um tá, né, isso é legal, cara, sabe que para nós é um orgulho também, sabe, ver, a gente largou uma sementinha lá, né, cara, tentamos ajudar de uma forma e vocês já estão aí crescendo, bom, eu encontrei, às vezes tem uns bem mais velho já, né, cara? Já tem um som. É legal ver que eles, né, cresceram na vida aí. E é um orgulho pra gente. É, todos os professores, assim, a gente leva um pouquinho junto, cara. Cada um marca bastante a vida, ainda mais pro seu início, né, da gente. Então, o início sempre é difícil, os professores sempre estão ali apoiando e dando todo o suporte. E todo mundo, cara, sempre vai ter uma frase que tu vai levar pra vida inteira. Aham, legal. Então tá, outra vez a gente se encontra novamente aí, tá? Então tá. Tá. Valeu, Alan, abração aí. Isso aí, pessoal. Segue aí. Valeu, Alan. Tudo de bom. Abel aí. Valeu, tchau. Tchau, Alan. Tchau, tchau. Elias, tchau. Eduardo. Legal, viu? Obrigado por terem vindo aí, conseguimos todo mundo se juntar, né? Eu acho que ficou bem legal. Pelo menos ninguém reclamou, né? Eu acho que não tinha do que reclamar. O pessoal, inclusive, gostou aqui, né? A gente fica muito feliz quando vocês falam que gostaram, porque é um resultado bom pra gente, né? Muito bom que vocês conseguiram aproveitar. E vocês viram que ele é um cara bem novo, assim, ele passou há pouco tempo pelo técnico e já tá se virando aí, né? Já teve várias... Eu anotei aqui que ele teve 5 experiências já, né? Então, ele já tem uma bagagem bacana até para ajudar nós, assim, professores, né? Ele falou de várias tecnologias ali que é legal de nós saber para incluir nas nossas aulas, né? E explorar junto com vocês. Sim. Ô, Marcelo, não, e outra coisa, assim, que antigamente a gente tinha algumas profissões tradicionais, né? E era muito mais fácil os filhos seguirem a profissão do pai, entendeu? Então, o pai é dentista, daí o cara, né, fazia odonto. O pai era dono de uma madeireira, tu fazia um curso, né, tu trabalhava na madeireira, ou advogado, tu já ia lá e já entrava para dentro do escritório de advocacia do teu pai, muito mais fácil, né? E agora surgiram muitas outras profissões novas, sabe? Muitas outras profissões novas, e daí a galera que tá surgindo com essas profissões, né, que nem eu, né, e nós todos aqui, né, tanto o Alan como nós três aqui, a gente teve que aprender informática do zero, né, não tinha um pai ou alguém para nos botar num escritório, numa empresa, né, de desenvolvimento. São coisas que a gente foi aprendendo durante a vida e foi mudando e ainda vai mudar muito mais, né? Então, o que eu quero dizer para vocês é que acreditem, né, estudem, se dediquem, porque coisas novas vão surgir, entendeu? Então, vocês estão inseridos no mercado, tem toda essa tecnologia que tem hoje para a gente estudar. Se tu quiser, tu aprende qualquer coisa hoje em dia, entendeu? Então, a gente está aí para dar um suporte, aproveitem tudo isso, né?
e o tempo que vocês têm hoje, que vocês ainda, a grande maioria aí acho que não trabalha ainda, né? Então aproveitem, porque que, já viu que o, depois tu tem que trabalhar e estudar, é muito mais complicado, sabe? O tempo é mais curto e a gente vai estudar a vida toda, né? Não tem... A gente está aí, né? Nós também, os professores estão aprendendo direto, estamos estudando coisas novas direto, porque a gente precisa, né? O Elias voltou num tempo atrás, né, Elias? Nesse nosso tempo aí, que não tinha, não, a gente não teve esse apoio, não tinha curso, e hoje tem curso, inclusive tem curso de graça, né? Tudo tu aprende de graça, tu vai no YouTube, tem tudo curso de graça, na plataforma que o Alan falou, tem os cursos de promoção, que é R$20, cursos excelentes. Esse dia eu comprei um, cara, não acreditei como que vendem por R$20 um curso daquela qualidade. Então, hoje a gente tem um acesso muito fácil à educação, a adquirir conhecimento. E, de fato, muitas pessoas vão ter conhecimento, né? E aí, vocês, é importante vocês saberem disso para para se achar no mercado depois. Porque vocês, se vocês não correrem assim, o mercado vai consumir vocês. E vocês precisam mostrar o que vocês podem agregar, né, nesse mercado que está se estabelecendo aí, de muita coisa de graça, muito curso de graça, muito... Hoje o pessoal faz aí a semana do não sei o que, a semana da computação em nuvem de graça, a semana de vender software nas empresas de TI de graça. Então tem tudo de graça, então a gente precisa se achar nesse mundo aí e ver qual que é a nossa contribuição, né? O que a gente vai fazer para conseguir viver nesse mundo aí, de muitas coisas surgindo todos os dias e tudo de graça. Antigamente se cobrava por ingresso nas coisas, hoje daqui a pouco vão pagar para os caras aí nas coisas, né? Porque é tudo de graça. E outra coisa, né? Fazer as coisas que nenhum outro faz, entendeu? Então fazer as coisas que todo mundo faz, daí é difícil de se inserir no mercado, entendeu? Mais um, né? Então quanto mais difícil as coisas, né? Mais limitadas, mais... maior vai ser, né? Menor vai ser a concorrência para vocês trabalharem, né? Então, a gente tem que pensar lá para ver as coisas que estão liderando no mercado, né? Não, eu quero que a Nicole não fique brava de eu falar de líder, né? Mas, eu vou falar em líder, a Nicole já vai relacionar com outra coisa, mas não tem nada a ver, tá, Nicole? Tá. Mas, enfim, né? Fazer as coisas que são, né, a questão da língua também, inglês, cara, extremamente importante, sabe, porque fora do nosso país tem muito mercado também, muito mercado. E tudo que a gente puder fazer diferente do outro, né, se tá concorrendo você e uma outra pessoa, e você sabe inglês e conhecimento técnico, a outra só tem conhecimento técnico, vai ser contratado, entendeu? Então, tudo que a gente puder agregar, fazer diferente, entendeu, é melhor. Se você tiver o cadastro lá no LinkedIn, tiver acesso a espanhol, inglês, conhecer todas as plataformas, aquilo dele, que ele falou também, sim, ser sincero, né? Ó, essa linguagem eu não conheço, mas estou disposto a aprender, porque eu conheço as outras tantas, é parecido, eu vou me dedicar, vou, né, mostrar que tem interesse, que quer mesmo, né? Enfim, acho que é por aí. Mas beleza, então, vamos voltar lá para outra sala, então, a minha, a turma ali, tá? E vamos dar sequência lá. Ok? Um abraço aí para os alunos que eu não vou mais ver hoje, então. Tá? Obrigado. Tá, e para os professores também, Marcelo, parabéns pela iniciativa aí, Eduardo também. Vamos fazer outras aí, que a gente tem vários contatos de alunos aí, de outros profissionais e amigos que a gente pode agregar aí, tá? Beleza. Um abração aí. Valeu, Elias. Abraço, valeu, gente. Obrigado. Vamos voltar lá na outra sala. Olá. Valeu, tchau, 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 Elias. Eduardo, tchau, pessoal. Os meus alunos podem ficar aqui, que eu só vou falar mais uma coisinha. Quem que é meu aluno? Eu tô, peraí, só que tô saindo. Tá, tem o Eduardo, o Enzo, o João. E só que é, né? Ah, e o William, né? E o William, tá, beleza. Ah, o Pedro tá aqui também. Bom, galera, então, acho que foi bem legal, assim, né, a participação do Alan, e no tempo dele a gente tinha o curso bem nessa mesma estrutura que a gente tem hoje, assim. Eu lembro que ele fazia o curso e fazia bastante coisa em casa, assim, e ele é um exemplo de cara dedicado, assim, ele sempre foi um cara bem focado, assim, que aproveitava os professores, assim, ao máximo.
E achei que foi legal, assim, ele agregou, assim, né, na nossa tarde de hoje. Vocês gostaram? Tiveram alguma dúvida? Sentiram alguma coisa difícil, muito fácil? Enzo, João e William gostaram? Bacana, ele é um cara bem simplesão, assim, né? Bem aberto, falou da experiência dele. E ele passou por várias empresas e aprendeu tecnologias diferentes, né? E eu acho que é assim mesmo, a gente sempre vai aprender, cada empresa vai ser uma escola diferente, né? Eu sempre falo que a primeira empresa que eu trabalhei foi uma escola onde eu aprendi muita coisa. Não, essa questão do emprego é fácil, tá, William? Tem muito emprego na área. Se vocês entrar no site, tanto faz, da CWI, da Reche, da própria SAP, vai ter vagas abertas em todas elas. E o difícil é preencher essas vagas. Eles até fazem entrevista e tal, mas as pessoas acabam não passando para a vaga porque não são capazes de assumir a vaga. Então, para te assumir essas vagas que tem, né, porque tem muita vaga, tu tem que ter um diferencial. Porque a gente tem, eu tenho vários exemplos de alunos que já terminaram o curso, já se formaram e não conseguem emprego e vão trabalhar de Uber, vão trabalhar de outra coisa. Porque para te entrar na empresa, pegar uma vaga, tu tem que ter um diferencial, né? Não adianta tu só chegar lá e dizer, ah, eu fiz o curso técnico. Então a empresa, pensa assim, ó, a empresa está te contratando. Eles querem que tu mostre que tu é bom em alguma coisa. Eles vão apostar em ti, vão te pagar, então eles querem um resultado, né? Então as empresas vão contratar se tu tiver um resultado. E aí é aquilo que ele falou, se tu tem um perfil bacana no LinkedIn, se tu tem uma rede de contatos bacana, se tu é um cara que participa de eventos, que tu vai em eventos de computação, né? Vai em cursos, que tu conhece tecnologias, que tu tem um monte de projeto no GitHub, que tu tem um monte de código lá, bonito de ver, código que funciona, código que é útil em vários cenários. Se tu tem participação no Stack Overflow, se tu é um cara que responde às dúvidas dos outros, tu é um cara que pode ajudar a empresa. Então, tu tem que ter esse diferencial, né? Ô, galera, tá chegando a minha hora aqui. Para hoje era isso, então. Obrigado pela participação de vocês. Um abração aí, tá? Valeu, João. Valeu, William. Tem mais um aluno aqui na sala, mas eu acho que é da outra turma, né? Beleza, William. Abração, William.